A minha amada, querida irmã Rosângela me perguntou, no Verdade Oculta 2, sobre dízimo. A pergunta está na página principal, em um desses numerozinhos que aparecem embaixo das páginas que já se passaram. Você pode conferir. Então, minha amada amiga, minha irmã Rosângela, primeiro que, se quiser chamar de pastor, não me ofendo. Eu creio que não seja ofensa para ninguém ser chamado de pastor. Mas eu não sou pastor conforme mostra-se o sistema. Eu não faço parte... Desse sistema, embora eu viva nele, mas eu não compactuo com ele. No que eu posso estar fora do sistema, eu estou. Você entende? E o grupo de pessoas que professam a mesma fé que eu, que temos um trabalho nessa, nessa área, que não cobramos nada de ninguém, verdadeiramente, nem um centavo para nada. A diferença grande é essa. É por isso que algumas pessoas ficam né, lutando assim contra a gente, né? Para poder justificá-los, porque só pedem dinheiro o tempo todo. Uma grande parte deles, né? Não estou generalizando. Mas uma grande parte é óbvio que só sabe, quer saber de dinheiro. Então, quando a gente faz um trabalho em que não tem dinheiro envolvido e nós conseguimos mostrar realmente que dá para fazer como Jesus fazia, como os discípulos faziam, não vem dizer que eles tinham dinheiro, não, senão Pedro é mentiroso. Não tem ouro nem prata. Ele está mentindo se ele está dizendo que não tem. É bem diferente dos líderes de hoje, né? Mas quanto ao dízimo, minha amada, minha querida, fala amada com muito respeito, com o amor de Cristo, o amor ágape. Aquele amor que nós temos por Deus, nós temos também pelo nosso semelhante, claro que numa proporção menor, porque amamos o Senhor sobre todas as coisas. Mas é amor ágape, não é amor eros, é um amor até fraternal, né? Amor fraternal fica melhor então. Então, meu amado, minha amada, e você que está me assistindo. Não vou dizer aqui se alguém que pratica qualquer religião deve ou não cobrar dízimo, ou fazer isso é problema de cada um, eu não tenho nada com a vida de ninguém. Eu tenho com a minha vida. O que nós ensinamos nos nossos estudos, não só eu, mas todo o grupo é que há uma divisão de Velho Testamento e Novo Testamento. O que nós ensinamos para os nossos pessoas que aprendem conosco é que nós vivemos no período da dispensação da graça em Cristo Jesus. O que nós ensinamos na nossa, no nosso meio, no nosso convívio, é que ou nós seguimos a Jesus ou nós seguimos a Bíblia. Vê se você me entende. Não dá para seguir Jesus e seguir a Bíblia porque a Bíblia fala coisas que Jesus não aprova então não posso seguir a Bíblia você está entendendo o que por exemplo a Bíblia fala a Bíblia fala tem algum prazer o senhor em que o homem seja justo é de alegria a Deus que o homem mantenha seus caminhos retos ou seja está falando o contrário isso é a Bíblia que está falando mas não é a palavra de Deus é a palavra de ele faz é um exemplo que eu costumo dar mas diante de muitos outros então, se você segue a Jesus, você tem que, quando Jesus fala algo que está contrário àquela questão toda, ou seja, quando a palavra, olha aí, meu amado, quando a palavra de Deus diz algo que está contrário àquilo que está na Bíblia, de alguma forma colocado por alguém, nós ficamos com Jesus. Nós, não estou falando que você deve fazer isso, não. Estou só te dizendo, respondendo a minha amada a irmã Rosângela, o que ela me perguntou sobre o dízimo. Então, dessa forma. Minha querida, nós seguimos a Jesus, Jesus Cristo. Tudo que ele fala em conformidade com o Antigo Testamento é nosso. O que Jesus não fala em acordo com o Antigo Testamento não é nosso. Exemplos do Antigo Testamento, todos eles são nossos. Exemplos. Como sombra das coisas futuras. Por que, que nós fazemos assim? Porque assim foi escrito no Novo Testamento. O Antigo Testamento são sombras das coisas futuras. Há até uma explicação muito boa disso sobre Sarai, sobre Agar, né? sobre o filho é, de Abraão é, representando a igreja, ou seja, o corpo de Cristo, os salvos. Né? Então, essa é a questão. Primeiro, é essa aí. Nós fazemos uma divisão. Nós não olhamos tudo como uma coisa só. A palavra de Deus é a palavra de Deus, ela está na Bíblia. E a Bíblia tem o Novo Testamento e o Velho Testamento. Eu vivo debaixo da graça do Novo Testamento. Porque no velho testamento eu sou prostituta imunda, eu sou prostituta imunda para o velho testamento e eu quero que alguém mostre o contrário. Então a lei do velho testamento de Moisés, presta bem atenção meu amado, ouça isso aqui ó, lei de Moisés, não é assim que está escrito ou não é assim? Lei de Moisés, ela foi dada a lei de Moisés em favor do povo de Israel. Eu não sou israelita, eu sou brasileiro, eu tenho orgulho de ser brasileiro. Teria também se fosse israelita, talvez, mas eu não sou. Eu sou brasileiro, eu tenho orgulho de ser brasileiro. Então eu não estou debaixo da lei de Moisés. A lei de Moisés nunca foi para mim. A lei de Moisés me considera, volta a dizer, prostituta imunda perante aquela lei. Aquela lei de Moisés, que não era para mim, era para Israel, ela sucumbiu em Jesus. Jesus, quando morreu na cruz do Calvário, não é eu que estou dizendo, não é a Bíblia. Em Cristo Jesus, essa lei foi abolida, significa acabou a lei de Moisés. Nem para mim, nem para judeu, nem para ninguém. Nós entendemos, e aí não vou dizer que isso aqui é a verdade absoluta que você deve. Estou dizendo que, biblicamente, no Novo Testamento, nós observamos que a lei de Moisés acabou. Então, quanto à questão do dízimo, o dízimo não era nada espiritual. Esse negócio de louvar a Deus com seu dinheiro, isso não existe. Vamos louvar ao Senhor com dízimos e ofertas, isso é, isso é diabólico. Por que, que é? Vê a nota de dois reais, por exemplo. Ela tem Artemis na nota. Todas as notas, todo o dinheiro, esse dinheiro todo brasileiro, isso é dinheiro que, infelizmente, temos que ter isso para sobreviver. Mas isso é terrível. Isso é uma maldição no meio da gente. Então você vai dar dinheiro. E Deus quer dinheiro para quê se ele é dono de todo ouro e toda prata? E por que, que dá a Deus e entrega a outro? Isso não é bíblico. Nós não entendemos isso como Bíblia, como palavra de Deus, como algo que nós devemos fazer. Então, meu amado, estou falando aqui, respondendo a Rosângela, falando, ela me perguntou, é legítimo ela perguntar e é legítimo eu responder como eu me comporto. Não estou aqui falando que está todo mundo errado, estou falando que eu me comporto dessa forma em resposta a Rosângela que me perguntou. Né? Se não me perguntasse, eu poderia estar até sendo ousado de falar, mas ela me perguntou, está registrado no nosso site na na página principal do site, mesmo que não seja na primeira, mas naqueles numerozinhos que seguem a página principal, que ficam para trás na medida que a página principal passa a ser outra. Certo? Então volta a dizer: não estamos debaixo da lei de Moisés, não estamos na época da lei de Moisés, por isso não ofertemos o dízimo. E o dízimo, ele foi criado de uma forma lógica. A nação de Israel dividida em 12 tribos, cada um levou uma herança, mas tinha que ter alguém para cuidar do tabernáculo, e foi escolhida a tribo de Levi. Então, o sacerdócio era levítico. E o, sacerdote, o le, sacerdócio levítico dava direito aos levitas de, de ter o que comer. Claro, como é que eles vão sobreviver? As outras tribos trabalhavam, cultivavam e entregavam uh, uma parte do que eles, do que eles tinham para esse pessoal, essa tribo, essas famílias que não trabalhavam, pois não tinham parte na herança. A Bíblia fala assim. E junto com os levitas, também o órfão, a viúva... E o estrangeiro, que também eram pessoas que não tinham amparo. Não tinham amparo. Foi por isso que foi criada a lei do dízimo. A lei do dízimo não era mensal e nunca foi dinheiro. Era anual ou trianual, né, dependendo. Mas não mensal e nunca foi dinheiro. A única relação que a, que, a, que a Bíblia faz no Novo Testamento aliás, no Velho Testamento a única relação que ela faz de dinheiro com o dízimo. É quando diz assim, se você estiver longe do local que Deus preparar para você fazer oferta, para você entregar todo o dízimo, se estiver longe e não der para ir lá, você vende, transforma em dinheiro e com o dinheiro você compra o que quiser. E aí você come junto com o estrangeiro, com a viúva, porque Deus vai estar alegre do mesmo jeito. Ou seja, é para entregar o levita, mas se estivesse longe do local, que posteriormente seria Jerusalém, né, você vende e... Isso foi dado para aquele pessoal daquela época, não foi para nós. Então, minha amada Rosângela, eu vou passar aqui. Eu vou encerrar porque só tem mais dois minutos para completar os dez e vou continuar no próximo vídeo te respondendo.